Aquilo que eu desconheço é minha melhor parte. Dizendo de um outro modo, o melhor de mim é aquilo que eu ainda não sei. Porque aquilo que eu ainda não sei me renova, me reinventa, me refaz. Aquilo que eu já sei apenas confirma. É importante, mas me deixa onde estava. Disse eu, nos 10 anos mais recentes, tanta gente nos decepcionou. Tantas pessoas nas quais a gente deposita confiança, desejo, expectativa, e as pessoas acabaram, de alguma maneira, em várias áreas, traindo a nossa confiança, que eu sempre disse algo que eu tomei de um dos autores que eu mais leio na minha vida, que é Machado de Assis. Grande homem, nascido no Rio de Janeiro, né, o homem que fundou a Academia Brasileira de Letras, Machado de Assis dizia algo que vale para mim, vale para você. Ele dizia, está morto. Podemos elogiá-lo à vontade. Afinal, alguém já morto ou morta não consegue mais fazer o dano nem a si mesmo e nem aos outros, né? E nesse sentido, essa noção, ela acaba caminhando nessa direção. Mas eu quero lembrar algo que me emociona sempre no campo da literatura, do conhecimento, da informação. No dia 10 de dezembro do ano de 1920, nasceu na Ucrânia uma menina que depois veio viver no Brasil, Clarice Lispector. Uma ucraniana que viveu na Ucrânia apenas 2 anos. Com 2 anos de idade, 1920, ela, nascida na Ucrânia com família de origem judaica, já se iniciava na Europa alguma perseguição às comunidades judaicas de vários modos. E a família veio para o Brasil. A tal ponto que a Clarice Lispector conta, né, na sua obra que, embora ela tenha nascido na Ucrânia, toda vez que alguém a ela perguntava o que ela era, ela dizia que ela era pernambucana. Embora a cidadania fosse brasileira, ela dizia que era pernambucana. E ela disse, nunca pus meus pés na Ucrânia, porque nos 2 anos que lá vivia eu era carregada nos braços de alguém. Claro, Clarice Lispector, uma pessoa estupenda, né, dentro do campo da literatura, da construção, alguém que eu li muitas vezes com emoção e ainda leio, Clarice Lispector nasceu, como disse, no dia 10 de dezembro de 1920 e morreu no dia anterior ao aniversário dela, em 1977. Ela morreu exatamente, nós somos próximos disso, morreu no dia 9 de dezembro de 1977. Há 41 anos morre Clarice Lispector na véspera do próprio aniversário. E Clarice Lispector tem uma ideia que eu gosto de retomar e que aparece de vários modos em algumas das coisas que faço, que tem a ver com o encantamento pela leitura, pela literatura, pela reflexão. Ela escreveu um dia, aquilo que eu desconheço é minha melhor parte. Aquilo que eu desconheço é minha melhor parte. Dizendo de um outro modo, o melhor de mim é aquilo que eu ainda não sei. O melhor de mim é aquilo que eu ainda não sei. Porque aquilo que eu ainda não sei me renova, me reinventa, me refaz. Aquilo que eu já sei apenas confirma. É importante, mas me deixa onde estava. O melhor de mim é aquilo que eu ainda não sei, ou dizendo como ela disse, né? Aquilo que eu desconheço é minha melhor parte. É uma maneira estupenda de nós imaginarmos a importância que tem o livro e nas suas várias plataformas, a literatura no seu campo mais completo, para que a gente vá viajar intensamente. Eu, alfabetizado em 1960, o primeiro livro que eu li por inteiro, né, e que eu tenho uma memória estupenda dele na época, foi Monteiro Lobato. Monteiro Lobato, Reinações de Narizinho. Em 1960 eu fui alfabetizado, e aí eu li Reinações de Narizinho do Monteiro Lobato, com todas aquelas histórias maravilhosas sobre o sítio do Pica-Pau Amarelo e todas as outras coisas que povoam a minha memória até hoje. Mas eu vou contar uma coisa aqui. Quando eu li Monteiro Lobato em 1960, ele era um livro proibido pela Igreja Católica. Quem aqui tem formação católica talvez saiba que, e a minha família é de formação católica, eu também, havia na Igreja Católica um índice de livros proibidos. Isto é, um índice de obras que as pessoas católicas não deveriam ler, porque marcadas por algum tipo de não recomendação. Esse livro, para usar uma expressão e parecer que eu sei latim, chamava Index Librorum Prohibitorum. Não é tão difícil imaginar, até você inventaria isso como se não fosse latim. Index Librorum Prohibitorum. Monteiro Lobato estava nesse livro.
Isto é, nesse índice de proibidos estava Monteiro Lobato. Por várias razões. A primeira delas, porque ele construiu um mundo de fantasia. E de acordo com a Igreja Católica da época, não agora, essa fantasia poderia distorcer a cabeça da criança. Olha que coisa atual. Essa fantasia podia fazer com que ela pensasse o que não deveria, isto é, viajasse a cabeça, acolhesse uma boneca que falava, dialogasse com um sabugo de milho, conversasse com um porco, Marquês de Rabicó. Parênteses, mais tarde essa obra foi passada para a TV, O Sítio do Pica-Pau Amarelo. E durante um período ditatorial no Brasil não tão distante, várias das partes dessa obra foram censuradas no programa de TV. Entre elas porque há momentos na história em que ela encontra Peter Pan, encontra a fada Sininho, e a fada Sininho ela conseguia voar usando um pozinho que ela jogava nas asas. E na interpretação da censura, esse pozinho sugeria outro pozinho. E a outra coisa dentro da obra de Monteiro Lobato é que havia ali uma relação que hoje às vezes é debatida, que era ter ali Dona Benta, que tomava conta de todos, que era uma senhora, e a outra, que era assim, a Anastácia, que era uma pessoa negra numa atividade secundarizada. Mas uma pessoa negra que naquela obra de Monteiro Lobato, no contexto da época, numa postura ainda secundária, ela discutia com Dona Benta, ela falava, e de acordo com a censura, nos anos 1970, essa discussão entre uma mulher branca, que era Dona Benta, e uma mulher negra, que era assim, a Anastácia, podia sugerir algo que no Brasil, segundo eles, não existia, que era racismo. É interessante. No entanto, li eu essa obra várias vezes. Eu li várias coisas do Monteiro Lobato. E essa eu li com prazer porque era proibido. E quanto mais proibido, melhor. Eu nunca esqueço, fazendo um parênteses, um dia eu estava lendo uma obra do Stendhal, né? O Stendhal tem várias coisas magníficas na literatura, A Cartucha de Parma, né? O Vermelho e o Negro, mas ele tem uma descrição de uma cena numa obra que você vai entender, é gostoso demais, né? A cena é uma princesa no alto de um castelo, na torre, numa noite de um calor insuportável. A princesa está tomando um sorvete delicioso. E aí a personagem, feita pela princesa, diz assim: pena que não é pecado. Olha que coisa deliciosa. Se aquele sorvete, além de tudo, fosse pecado, ia ser muito melhor naquele calor, naquele horário, naquele momento. A literatura faz isso com a gente, na filosofia, na ciência, na arte. Ela mexe, né, com a nossa emoção, ela nos surpreende. E Monteiro Lobato, ele criou uma expressão, não só ele criou uma editora, que foi a Editora Nacional, né, que percorreu parte da trajetória no Brasil, como ele fez a campanha pela fundação da Petrobras. E por que ele defendia que o petróleo fosse nosso? Isto é, que a gente não entregasse um recurso natural como o petróleo para outros países, outros que o explorassem. Ele defendia a campanha feita no Brasil nos anos 1940, que era o petróleo é nosso. E porque ele defendia isso, ele foi acusado de comunista. E é claro, não só ele não era comunista, como essa ideia não era uma ideia comunista. Aliás, uma parte do pensamento militar brasileiro tradicional, de base positivista, republicana, vem desde Benjamin Constant e outros aqui no Brasil, defende, né, a ideia da posse por parte do poder público, em nome da população, daquilo que são os recursos naturais. Mas ele, o Monteiro Lobato, foi censurado porque, acusado de comunista, não podia ser lido por católicos. A acusação de alguém ser comunista, ela é muito comum até hoje. Ela persiste como se isso fosse uma chaga, que a pessoa não pudesse pensar como ela é, o jeito que ela imagina. Interessante. O Monteiro Lobato, mais tarde, esse index foi desmontado e ele dali saiu. E eu conto essa história porque, sobre o Monteiro Lobato, eu tenho um relato que eu gosto de lembrar. Tem a ver com leitura, tem a ver com livro, tem a ver com o fato de que o Monteiro Lobato não só fundou uma editora, né, como ele criou um lema, que é uma frase que circula pelo país todo, que, aliás, deveria ser retomada agora, que é: um país se faz com homens e livros. Claro que a expressão, na época, usava homem no sentido de humanidade, né, de seres humanos.
Mas a frase é dos anos 1940, tem que ser olhada no seu tempo. E a frase dele, repito, é: um país se faz com homens e livros. Aliás, uma frase bem atual, né, para também os nossos momentos. E é curioso porque eu fui secretário de Educação na cidade de São Paulo, e no ano de 1991, eu fui visitar uma escola na periferia de São Paulo, que tinha durante o dia turmas regulares de ensino fundamental, e à noite, no horário noturno, nessa escola, numa área bem distante da área central da cidade, funcionava uma escola de educação de jovens e adultos, num projeto criado pelo professor Paulo Freire, que foi o secretário antes de mim, chamado MOVA, que era o Movimento de Alfabetização de Jovens e Adultos. Esse MOVA, que existe em vários locais no Brasil, existe ainda, mesmo depois de mais de 25 anos, né, em várias regiões, ele fazia educação de jovens e adultos, e eu fui visitar essa escola de dia. Não fui visitar a escola noturna de adultos. Parênteses dentro do parênteses. Um país se faz com homens e livros, mas nós, ainda hoje, no século XXI, entre nosso país as 10 economias mais poderosas do planeta, um país que é admirado pela capacidade econômica da natureza, nosso país, Brasil, em 2018 ainda tem 13 milhões de homens e mulheres com mais de 15 anos de idade que não leem o lema da própria bandeira. Nós estamos falando aqui de literatura, obras, mas nosso lema, que é ordem e progresso, não é lido por 13 milhões de pessoas com mais de 15 anos de idade que são analfabetizados. Essas pessoas não leem o lema da bandeira, ordem e progresso. Isso é uma coisa sempre a ser pensada, especialmente por uma razão. O Brasil tem questões sérias na área de educação. Algumas delas estão sendo trazidas à tona como sendo as questões essenciais. Isto é, que o grande problema da educação brasileira é a doutrinação, é a discussão sobre gênero, é o debate sobre a diversidade. Isso tende a aparecer, sim, no trabalho pedagógico, mas é um movimento lateral. Há uma essencialidade na discussão sobre projetos de educação que passa exatamente pela função concreta da escola, que é a formação de base científica, de solidariedade social, a ideia de não retenção ou evasão de pessoas, aquilo que é concreto no cotidiano. Não que eu despreze temas dessa natureza que precisam constar, sim, né, do trabalho pedagógico, mas essa não é a questão central na nossa nação. E é um desvio de reflexão quando se caminha nessa direção. E o mais curioso é que, num país como o nosso, ainda há muita gente que é analfabetizada. Né? E nesse sentido, é necessário cautela, porque nós somos um país ainda com muito preconceito em relação a quem não teve a condição de ser alfabetizado. Eu nunca conheci alguém analfabeto que o fosse por decisão exclusiva. Foi sempre a ausência de possibilidade, de ocasião. Aliás, no nosso país, nós temos uma coisa que é cruel. A gente usa o termo analfabeto como ofensa. Seu analfabeto. Isso que é um crime social é indicado para o outro como sendo responsabilidade dele. É uma coisa fortíssima. Por exemplo, nas nossas famílias não é incomum que a gente possa ter na nossa casa alguém que auxilia o trabalho da casa, a empregada doméstica, que não foi alfabetizada corretamente. Não teve ocasião, não teve chance, não teve oportunidade. E essa pessoa, ela não escreve direito. E às vezes ela atende um telefone, quando o telefone é fixo, era uma coisa mais comum. Alguém liga para você para deixar um recado e ela anota o recado. Aliás, a pessoa pergunta, você pode anotar? Que é uma coisa altamente constrangedora para quem não tem o hábito de escrever. É algo que machuca. E ela diz sim, aí ela anota o recado do jeito que ela pode. E às vezes o filho da dona da casa ou do dono chega em casa, vê o recado anotado daquele jeito, meio torto, com desvios de gramática e sintaxe, e sai rindo, correndo para contar para a mãe, falando, mãe, olha como é que a Maria anotou o recado. E os dois dão risada. Riem de quê? Da miséria humana. Riem da exclusão. Riem daquilo que é a falsa capacidade de uma riqueza que é aparente em várias coisas. Num dos livros que escrevi, cuja citação aparece também aqui, no Melhor do Cortella, eu inicio citando como epígrafe Machado de Assis. Lá no Memórias Póstumas de Brás Cubas, Machado de Assis fez uma advertência
para nós não esquecermos. Ele disse: ninguém confie na felicidade presente, porque nela, nessa felicidade, há uma gota da baba de Caim. Olha só, ninguém confie na felicidade presente, porque nessa felicidade há uma gota da baba de Caim, isto é, do primeiro fratricídio. A ideia de uma felicidade que se constrói à base da exclusão, da segregação, da exploração. Interessante, isso que é recusável. E quando alguém recusa, que é uma expressão de ser um humanista, você é chamado de comunista. Como se a defesa da ideia da fraternidade, da igualdade, da liberdade, levantado um dia no século XVIII também pelos franceses, que isso fosse algo a ser esquecido na história. Ao contrário, é isso que impede a noção de igualdade, de liberdade, de fraternidade, que a gente esgote e apodreça a nossa própria humanidade. E a literatura, ela permite que a gente caminhe para dentro de um mundo de igualdade, liberdade e fraternidade, ou não. Não é qualquer livro que é bom. Não é qualquer livro, não estou falando bom por conta de bem ou mal escrito, mas você tem livros que também contribuem para o fratricídio, como Mein Kampf, né, ou Minha Luta, do Adolf Hitler, e outras obras trazidas aí cujo sentido é a exclusão, o descarte, a negação. E é curioso porque quando a gente lembra dessa condição, é necessário entender que é cautela quando a gente ri de alguém que não é alfabetizado. Às vezes, quando algum adversário meu de ideias, e eu os tenho e preciso tê-los, eu também sou o adversário de outras pessoas, né, no campo das ideias, seja na política, na filosofia. Às vezes, quando essa pessoa quer me ofender, uma ou outra, para me ofender, ela diz assim: o Cortella é um analfabeto funcional. Como se o analfabetismo pudesse ser colocado como sendo uma ofensa, quando é um crime social. É, portanto, algo a ser indicado numa outra direção. E eu falo isso porque milhares e milhares de homens e mulheres no Brasil ainda não se alfabetizaram de maneira mais plena. E eu fui visitar essa escola em 1991. Em 1991 fazia 3 anos o meu primeiro livro. E eu não tinha ainda um segundo. Porque o primeiro livro é em 1988 e o segundo será só em 1998, 10 anos depois. Eu sempre lembro, o difícil não é escrever o primeiro livro, é o segundo. Porque o primeiro você pode até ter feito por acaso. A editora chamou, se confundiu, te publicou, certo? No segundo já é mais difícil, né? Por exemplo, esse é o meu 4º livro pela editora Planeta. Aí eu tenho 12 livros na editora Papiros, tenho 12, né, na editora Vozes, tenho vários na editora Cortez, né? E que o professor possa ser convidado um dia, seja qual for, professor ou professor, para fazer uma obra, ótimo. Mas o segundo é que é a aprovação. Entre meu primeiro livro e o segundo, tem um tempo de 10 anos, e eu coloco isso na introdução do livro. Entre o segundo e o terceiro, já é menos tempo. Entre o terceiro e o quarto, menos ainda, porque aí você começa não só a entrar num circuito, como a ter um prazer e um modo de produzir que é muito mais veloz. Hoje eu tenho produzido, publicado, né, uma média, né, de 2, 3, 4 livros num ano, né, em momentos diferentes, situações diferentes. E é interessante porque em 1991, fazia apenas 3 anos do meu primeiro livro, eu visitando essa escola, quando eu cheguei na escola, era de manhã, eu vi um casal de idosos cuidando do jardim. Cuidando das flores, das coisas. E eu cheguei para eles e falei assim: vocês estão cuidando do jardim? Vocês trabalham aqui? Eu achei estranho porque parecia, eu não sabia a idade naquela hora, mas pareciam bem idosos. E eles disseram: não. Falei: como é que vocês chamam? Falei: nós somos casados. É, eu me chamo João e ela se chama Maria. Nossa, parecia uma história, João e Maria. Falei: quantos anos o senhor tem, seu João? Ele falou: tenho 90 anos. E a senhora, dona Maria? Eu tenho 88. Falei: o que vocês estão fazendo se vocês não trabalham na escola? Falei: nós estamos cuidando do jardim. Sabe por quê? Porque essa escola faz com a gente uma coisa maravilhosa. Ela está nos ensinando a ler e escrever. A gente frequenta à noite aqui as aulas. E como a gente está sendo ensinado, a gente queria retribuir. E o nosso jeito de retribuir, o que a escola faz por nós, é cuidar do jardim. Você já imaginou? Hã?
Falei, que ótimo. E aí que tem uma brincadeira muito forte, porque, não sei se você sabe, quando a gente reúne vários textos, várias ideias, vários contos num único livro, o nome que se dá é antologia. Antologia. E o nome antologia não é casual, porque no grego antigo, antologia significa ramalhete de flores. Da onde vem, por exemplo, uma flor que muitos conhecem, que é antúrio. A noção de antologia é quando você reúne várias flores num lugar. E os dois estavam ali cuidando do jardim da escola, cuidando das flores. E eles cuidavam das flores, sabe por quê? Porque eles queriam retribuir o que se fazia para eles. Claro que ali havia um desvio de interpretação política. Eles não tinham que retribuir. Eles tinham que receber da parte dos governos, inclusive do meu, que eu estava, desculpas. Por não terem sido alfabetizados, embora como cidadãos pagassem os tributos e não recebessem o serviço de educação escolar de volta. Mas eles queriam. Muito simpática a ideia. Faziam isso com gosto. Eu falei, que ótimo. Falei, seu João, por que, que o senhor está se alfabetizando agora, aos 90 anos de idade? É obviamente que ele já faleceu, estou falando de alguma coisa que aconteceu em 1991, ela também. Ele disse, sabe o que, que é? Moço, sabe, eu queria aprender a ler e escrever, porque eu queria ser engenheiro. Na hora eu fiz todas as contas. Engenheiro, ele estava fazendo uma coisa que na época a gente chamava de suplência 1. Depois ele teria que fazer suplência 2, suplência 3. Depois ele teria que fazer, né, vestibular, entrar na universidade. Claro que ele não seria engenheiro. A probabilidade ia ser muito reduzida. Mas não tem importância. Ele sonhava. Ele sonhava. Aos 90 anos ele sonhava em ser engenheiro. A condição social dificultaria, o analfabetismo dificultaria, mas não tinha importância. Para ele, ele ia toda noite à escola, porque aos 90 anos ele ia ser engenheiro. Ele tinha um sonho que ia adiante e ele ia atrás. E porque ele sonhava em ser engenheiro, ele achava com toda alegria que aquilo seria possível, de manhã ele cuidava das flores na escola gratuitamente para poder enfeitar o lugar onde ele poderia um dia ser engenheiro. E eu falei para ele, e a senhora, dona Maria? Claro que eu demorei para deglutir o que ele disse. Falei, e a senhora está se alfabetizando agora, com 88 anos, por quê? Ela falou, sabe o que, que é, moço? Eu trabalhei, quando eu era menina, logo depois dos 12 anos de idade, eu trabalhei muitos anos na casa de um homem que escrevia livro. E eu cozinhava para ele, desde menina. E ao cozinhar para ele, ele adorava a minha comida. E eu nunca pude ler nenhum livro dele. E eu queria aprender a ler para poder ler um livro dele. Eu falei, como é que é o nome desse homem? Ela falou, Monteiro Lobato. Eu quase caí para trás. E naquele momento me deu uma coisa equivocada, que foi uma raiva imensa do Monteiro Lobato. Por que equivocada? Porque Monteiro Lobato estava no seu tempo. Estava no seu momento. Mas um homem que escreve, que um país se faz com homens e livros, que funda uma editora, que cria um mundo de fantasia, eu queria cobrar dele, em 1991, uma coisa que em 1940 não aconteceria. Seria uma coisa que eu dizer, né, que Aristóteles era machista, porque lá na sua obra Política, há 2.500 anos, ele disse que as fêmeas sempre são secundárias. Eu não posso dizer agora que Aristóteles é machista. Eu posso dizer de mim, se eu falar isso, que eu sou machista. Mas não posso dizer isso do Aristóteles. O pensamento dele está numa outra época. Eu demorei para engolir direito a história de que o Monteiro Lobato havia feito isso. E ela aprendeu a ler, porque ela viveu mais um tempo, e eu sei isso, porque na época a gente foi buscar uma parte dessa história. Ela aprendeu a ler e leu também Monteiro Lobato. Ele queria ir ao jardim de manhã para retribuir o fato de estar sendo alfabetizado. Ela queria aprender a ler, para poder ler os livros do homem para o qual ela cozinhava, porque ele gostava da comida. Cada um tem seus motivos na literatura, na escrita. Há pessoas que escrevem para falar com os outros, há pessoas que escrevem para falar consigo mesmo. Há pessoas que escrevem e não mostram, há pessoas que escrevem e mostram em grande quantidade. Há pessoas que quando lançam um livro chamam bastante gente, e há pessoas que querem um pouco mais de pudor e discrição. Há pessoas que escrevem para chorar por dentro, há pessoas que escrevem
para poder dizer o que querem deixar registrado como uma permanência a pessoas que não escrevem porque acham que não sabem escrever. Há pessoas que não sabem escrever no sentido técnico e que cantam e que fazem música. É, se você imagina Nelson Cavaquinho, um dos nossos grandes autores da música popular brasileira, um homem que foi capaz, quase analfabeto que era, de fazer parte das letras mais belas que a gente tem na MPB. Ele que não passou pela escolarização quase nenhuma e que faz um verso junto com o Guilherme de Brito: tire o teu sorriso do caminho que eu quero passar com a minha dor. Tire o teu sorriso do caminho que eu quero passar com a minha dor. Imagine Cartola, imagine Pixinguinha. Homens que foram capazes disso, aliás, esse verso, né, do grande Nelson Cavaquinho, do Guilherme de Brito, ele é usado também em relação a pessoas que praticam a discriminação racial, né, porque um dos pensadores de São Paulo criou uma frase maravilhosa, que é: tire o teu racismo do caminho que eu quero passar com a minha cor. Olha que coisa genial. Essas coisas que fazem da escrita, do movimento, algo que nos encanta. Não é casual que as grandes religiões, as três maiores hoje no planeta em larga escala, que elas têm como referência um livro, ou um conjunto de livros, Biblos. Um livro, não esse, ainda. Agora em versão digital. Mas livros, religiões do livro, o judaísmo, o cristianismo, o islamismo, que registra sua história, sua convicção, sua crença. Por ela vive e muitas vezes por ela mata. Há uma frase antiga que diz: cuidado com o homem de um único livro. Cuidado com o homem de um único livro, porque ele tem obsessão, né, por aquelas ideias. E isso é perigoso. Uma das coisas boas é exatamente imaginar o quanto que a literatura, ela se coloca de vários modos. Mas das várias pessoas que viveram esse campo da literatura e a qual eu tive acesso, uma das mais encantadoras que eu conheci foi meu colega, aliás, o contrário, eu fui colega dele na PUC São Paulo durante muitos anos, um homem genial, nascido na cidade de Sorocaba, foi professor da Unesp, foi professor da PUC São Paulo, professor Flávio de Jorge. Professor Flávio de Jorge, que faleceu, né, em 2012, um homem genial, que falava 17 idiomas. 17 idiomas. Ele dominava 17 idiomas. Ele tinha uma voz tonitruante. Ele fumava até quase o final da vida, ele fumava. E ele fumou durante décadas o que alguns de nós fumamos, que era cigarro sem filtro. Se com filtro já é encrencado, imagina sem filtro. E quando apareceu só o cigarro com filtro, ele os cortava, tirava o filtro. E ele dava aula, né, andando e fumando, e a voz dele era grave. Eu conto isso num livro, o professor Flávio de Jorge, ele declamava, para vocês terem uma ideia, a Ilíada e a Odisseia inteira, em grego antigo. A Ilíada e a Odisseia, aliás, dos cinco filhos dele, ele ensinou algumas das filhas a declamarem a Ilíada em grego. Com 9, 10 anos de idade, as filhas declamavam a Ilíada em grego antigo. Uma criança de 9 anos de idade que declama a Ilíada em grego é uma criança absolutamente chata. No entanto, ele conseguiu com elas uma coisa maravilhosa: que elas não fossem chatas, porque elas não usavam a arte para humilhar, mas para encantar. Ele não pedia a elas que declamassem para elas mostrassem o que elas sabiam, mas porque ele queria que elas encantassem. E elas nos encantavam com essa ideia. Portanto, ela usava a arte para produzir beleza, e não humilhação, não diminuição, não soberba, não orgulho tolo. Interessante, porque o professor Flávio de Jorge era um homem que tinha declamações em alto estilo. Ele tem poemas que são até hoje guardados, foram gravados, tem até um conjunto de uma coisa antiga que alguns conhecem, chamado CD, um conjunto de CDs, em que ele declama vários poemas. Vocês o encontram em algumas livrarias ainda. É interessante porque ele declamava Fernando Pessoa como ninguém, declamava, né, trechos, né, da Odisseia e da Ilíada, e às vezes a declamava inteira.
E vez ou outra a gente tinha algumas atividades em comum na PUC São Paulo e eu tive a ocasião de em alguns momentos fazer com ele uma coisa especial. Aos sábados à tarde, vez ou outra, a gente fazia um sarau literofilosófico. Isto é, ele falava de literatura clássica greco-romana e eu falava um pouco de filosofia greco-romana. Era livre, ia quem quisesse. Ficava lotado de gente. O que levaria um ser humano em sã consciência aí no sábado à tarde ver alguém falar de literatura e filosofia greco-romana? Uma única coisa: abrir a cabeça. O melhor de mim é aquilo que eu ainda não sei. Aquilo que eu desconheço, aquilo que me renova, aquilo que me coloca numa rota de criatividade, não de esgotamento. E o professor Flávio de Jorge, com aquela voz tonitruante, ele estava um dia na sala declamando a Ilíada. Vocês sabem que a Ilíada é uma obra atribuída a Homero, não há uma autoria certa em forma de poema. Ela é belíssima. Ela tem uma versão para crianças da Ilíada, Odisseia. A melhor tradução para crianças que eu já vi é da Ruth Rocha, que tem Ilíada e Odisseia. Se você tiver crianças, você faça isso. Leia para elas. A obra em si, para adultos, ela é um pouco mais sofisticada. Mas para criança, a Ilíada e Odisseia, na versão feita pela escritora Ruth Rocha, ela é quase imbatível. E é maravilhoso imaginar o quanto que essa literatura percorre o tempo. Vocês sabem que não se tem certeza se Homero existiu. Ainda assim, se acredita que talvez fosse um conjunto, né, de escritores que acabou sendo denominado Homero. Também na Bíblia dos judeus, dos cristãos, também existe isso. Não há necessariamente a autoria dos livros. Às vezes se dava um nome genérico, e aí ele é que ficava como autor. Pois bem, a Ilíada trata, como sabem, da Guerra de Troia, na sua fase inicial, quando os gregos vão lá buscar Helena e retirá-la, né, dos braços de Paris, né, retirá-la daqueles que a raptaram. A Ilíada trata da morte de Aquiles. A outra obra chama Odisseia. Trata da vida de Ulisses. Ora, se a obra trata do Ulisses, por que ela não chama Ulisseia? Porque Ulisses é o nome romano de um grego chamado Odisseu. O nome grego de Ulisses é Odisseu. Ulisses é o nome romanizado. Por isso a obra se chama Odisseia, que conta a história de Ulisses. A Ilíada conta a história de Aquiles. E ela não se chama Aquilíada, porque a obra trata daquilo que é a Troia da época e a região, que no antigo termo era chamado de Ilion. Toda aquela região era chamada de Ilion, por isso Ilíada. Eu estou contando isso por uma razão. Vocês sabem que Aquiles morre na Guerra de Troia. E ele morre porque ele é punido pelos deuses. Os deuses punem Aquiles por ele fazer uma coisa inaceitável ainda hoje. Aquiles morre porque ele pratica algo que os deuses não admitem, que é impiedade. Impiedade. Vocês sabem que Aquiles era um semideus grego, filho de uma mortal com um deus. E quando ele nasce, a mãe, todo mundo aqui já leu isso um dia ou já ouviu falar, a mãe é orientada a mergulhar o filho no rio sagrado para que ele fique invulnerável. Isto é, para que ele fique com o corpo fechado, para que ele fique inatingível. E a mãe pega o bebê quando ele nasce, segura pelo calcanhar e enfia no rio sagrado. E ele fica absolutamente blindado, exceto no calcanhar. Porque ela o mergulhou segurando pelo calcanhar e esqueceu depois de dar uma viradinha, né? Esses relatos são maravilhosos. Aquiles morre com a flechada no calcanhar. Aquiles, aliás, ele morre porque Aquiles achou que não tinha um calcanhar de Aquiles. Aquiles achou que era invulnerável por completo, e ninguém o é. Aquiles achou que era inatingível por completo, e ninguém o é. Por isso Aquiles morreu com uma flechada no calcanhar, porque achou que não tinha um calcanhar de Aquiles, mas o Aquiles tinha um calcanhar de Aquiles, que era o próprio calcanhar. E a história mostra que os deuses permitiram que os troianos atingissem Aquiles no calcanhar, porque ele praticou impiedade. Ele matou em combate o filho do rei de Troia, e em vez de entregar o filho para os pais poderem sepultá-lo, chorá-lo, honrá-lo,
ele decidiu humilhar os derrotados. Ele amarrou o corpo do filho do rei de Troia numa biga, aquele carro de 2 cavalos, e em vez de entregá-lo à família, para que a família o desse a ele um sepultamento e pudesse pranteá-lo, chorá-lo, ele ficou com o cadáver na frente das muralhas de Troia, arrastando para lá para cá até destruir o cadáver. Impiedade. Uma pessoa ímpia é aquela que vence e humilha, derrota e ofende, ultrapassa e esmaga. Piedade é uma virtude. É a virtude de vencer sem esmagar, derrotar sem ofender, ultrapassar sem humilhar. Aquiles ensina na Ilíada que não se admite a impiedade. Um dia nós vamos morrer, mas todos os outros dias não. Por isso, é exatamente nesses outros dias que a gente não vai morrer, que a gente pode sim construir aquele momento de felicidade. Quando alguém me pergunta o que você acha que é felicidade, eu digo que é uma vibração intensa da vida, em que você percebe que naquele momento, que não é sempre, que não dura tanto, que não vai embora de vez, mas que vai e depois volta. Isto é, a felicidade como uma circunstância é um momento em que você percebe que a tua vida se completa naquele instante e que você até poderia deixar de viver. Não é que você deseje fazê-lo, mas você poderia deixar. Porque a vida vibra, não é sempre, insisto, não é o tempo todo, não é de todos os modos, mas não é nunca. E eu quero contar algo antes que o Pondé levante também a reflexão boa que faz, que talvez aquilo que mais esclarece para mim algo, durante anos meus filhos cresceram vendo isso que eu vou contar agora afixado do lado de fora da geladeira em casa. E agora os meus netos têm isso, que eu passei uma cópia para cada um. Eu gosto muito de história em quadrinhos, entre elas a história do Charlie Brown. Charlie Brown, como sabem, ele é a encarnação do derrotismo. Ele é a encarnação daquilo que é o desespero, da vida que não funciona, da existência que não faz sentido. Ele parece o Pondé, né? E é interessante, né? O Charlie Brown, ele tem, claro, com ele, um cachorro maravilhoso, que é, sem dúvida, todo mundo conhece, Snoopy, que além de tudo, sendo um beagle, é uma animação, enfim. O Snoopy é tão animado que ele é capaz, já viram isso, de abraçar a si mesmo. Ele abraça às vezes a si e aí ele geme, faz né? Pois bem, tem uma cena para mim inesquecível. Charlie Brown e Snoopy estão sentados na beira de um rio, ambos, com a perna para dentro, sem encostar na água. E o Charlie Brown, com aquele modo dele, sempre trágico, vira pro Snoopy e diz assim: é, Snoopy, um dia nós vamos morrer. E o Snoopy responde: é, mas todos os outros dias não. Olha só. Um dia nós vamos morrer, mas todos os outros dias não. Por isso, é exatamente nesses outros dias que a gente não vai morrer, que a gente pode sim construir aquele momento de felicidade que não é contínuo, não é permanente, não é persistente. Mas quando vem, a gente abraça, cuida, segura, porque sabe que ele vai, mas volta. Eu gosto disso. Pondé e eu somos avós. É, nós temos netos e, claro, temos um imenso apreço por isso. Nossos netos não são os mesmos, né? Mas nós temos cada um os nossos, né? E uma das coisas boas é que uma neta minha, que tem 6 anos de idade, quando ela tinha 4 anos, ela se chama Ana Luísa, ela mora em Florianópolis, ela gosta demais de vestidos de alcinha com um tecido mais floral. Isso é uma coisa mais simples. E um dia, eu que moro em São Paulo, estava andando com Cláudia, com quem eu sou casado, e aí eu vi na vitrine de uma loja um vestido como esse. Do jeito que ela gosta, com um custo baixo e muito bonito, azul, cheio de flores brancas. E eu comprei para ela, e eu fui a Florianópolis fazer uma palestra,
E a Ana Carolina, Carol, minha filha, avisou a Ana Luísa que eu tinha levado um presente para ela. Quando ela voltasse da escola, ela pegaria o presente. E foi maravilhoso, porque quando ela chegou, ela saiu do carro e veio correndo na minha direção e me escalou. Foi subindo por mim. Se você já foi escalado por uma criança, você faz ideia do que é emoção. E ela me escalou, claro que não só por causa do presente, mas também ele. E daí eu disse, eu trouxe um presente para você. E ela ficou numa alegria. Aí quando eu abri a caixa, ela viu, e eu conto isso no livro, viu aquele vestidinho. Ela começou a correr pela casa e foi tirando o tênis, a meia, a roupa da escola, a calcinha. Ficou pelada no meio da sala, pegou o vestido, pôs, veio na minha frente e fez assim. Naquela hora eu podia morrer. Eu não queria morrer, mas eu podia morrer. Isto é, eu estava pronto para algo que eu não gostaria que cessasse e que me deu uma completude imensa. E por isso, essa história, ela é boa demais. Mas uma das coisas boas é que quando Pondé diz que há essa obsessão, né, pela felicidade, quase que uma felicitolatria, né, um desespero pela felicidade, eu acho que isso é um adoecimento. Afinal de contas, felicidade não é lugar onde você chega. Felicidade é uma circunstância que não é sempre. Eu brincava, inclusive isso vem no livro, algo especial, né? Uma pessoa que for feliz o tempo todo, ela não é feliz, ela é tonta, certo? Porque o mundo tem encrenca, tem dificuldade, tem turbulência, tem problema. Alguém feliz de modo contínuo ainda não entendeu direito o que é que significa a vida. Se aproxima muito mais de Cândido, do Voltaire, né? Que é aquela personagem que em meio a uma batalha, dois exércitos se digladiando, se matando, e ele andando pelo meio, sorrindo, dizendo, nossa, eu tô no melhor dos mundos. Isso é idiotice, né? É outra perspectiva. Por isso, a percepção colocada pelo, né, grande movimento que a filosofia carrega nessa direção, e o Pondé tem razão, o tema da felicidade interessou pouco a filosofia, inclusive porque ele é muito abstrato, né? É muito mais o tema da virtude que interessou a filosofia, como a coragem, né, como a decência, como a capacidade, né, de reciprocidade. Mas há algo que é concreto, eu não queria perder a chance. Muita gente aqui sabe que um grande pensador do norte da África, no século V, foi Agostinho, chamado pelos católicos, anglicanos e ortodoxos de Santo Agostinho. E Agostinho tem uma expressão, eu vou dizê-la duas vezes porque ela nos aclarece bastante. Ele dizia, não sacia a fome quem lambe pão pintado. Não sacia a fome quem lambe pão pintado. Isto é, não basta você lamber o desenho de um pão para que a tua fome desapareça. E nós temos hoje muitos desenhos, muitas imagens, muitas representações do que é ser feliz por um carro, uma propriedade, um lugar, uma viagem, né, uma condição externa. E muita gente se contenta com a imagem e ao lamber a imagem não será feliz porque ela é insossa, né, ela não tem aquilo que de fato é o pão. Por isso, acho, né, que o tema importa, mas não pode, e nisso o Pondé está absolutamente correto, ter nele uma obsessão. Afinal de contas, quem é que não quer ter momentos em que a vida vibra? Mas nenhum e nenhuma de nós consegue que isso seja um estado contínuo. Por último, sempre digo, quem disser um dia eu vou ser feliz, não será. Porque a felicidade não é um ponto futuro. Ela é uma circunstância que pode estar passando, inclusive, né, ao teu lado. E aí você pode observá-la ou distrair-se em relação a ela. Daí a importância, né, desse diálogo que o Karnal, Pondé e eu fazemos, de não admitir que a felicidade seja colocada como um exclusivo ideal romântico inatingível e, por isso, como lembrou o Pondé no ponto de partida, muito desejável. Quando ele falava na primeira intervenção de que num estado mais feliz ele quase que sentiria o que se chama de graça. Vocês sabem que a palavra graça é uma palavra latina, mas a palavra grega para ela é charis.
Caris, da onde vem carisma, caristia, no sentido de eucaristia, isto é, de benção. Não carestia, né? Mas de benção, de proteção. E é interessante que ao falar agora o Pondé, eu me lembrei exatamente disso. Como que felicidade, em grande medida, ela está ligada à ideia de gratuidade. Não de ser grato apenas e nem se ser de graça, mas aquilo que não era necessário. Por exemplo, uma criança que corre e rouba um beijo teu, te dá um beijo estalado no rosto e sai correndo. Um time vai e faz três num time de São Paulo, certo? A capacidade de você encontrar uma condição que te agrada num determinado momento. Você está procurando um livro aqui na Bienal, durante semanas você pensou em vir e você o acha. Claro que aquele é só um instante, mas como a vida, de fato, ela é feita de instantes, não há outra possibilidade do tempo não ser assim, né, trabalhado. Acho que nesse sentido, claro que a coragem está em não desperdiçar o instante. É preciso ter coragem, ou seja, não ser covarde para achar, ah, eu não consigo, não dá. Esse instante que vem, ele tem que ser apropriado, tem que ser capturado e, como eu dizia, tem que ser cuidado também. Existe uma insatisfação negativa, que é da tristeza, da chateação, do resmungo. Mas existe uma insatisfação positiva, que é quando você não se conforma, quando você não se acomoda, quando você não fica estagnado. Eu dou um exemplo e vou retomá-lo. A água que está nesse copo, ela está conformada. Isto é, ela está aprisionada pela forma do copo. Ela está satisfeita, para usar um conceito da física antiga. Ela só conseguirá não ficar podre, que a água parada fede e fica podre, se ela for capaz de transbordar, de sair da borda. A insatisfação positiva é aquela que nos faz sair da borda, isto é, ultrapassar aquilo que nos retém, nos aprisiona. Por isso, no meu entender, existe sim uma insatisfação positiva, não é só positiva, mas há uma delas que o é, que é quando você quer mais e melhor conhecimento, mais e melhor capacidade, mais e melhor afeto. Por isso, a satisfação por completo, ela é muito perigosa, que ela acomoda, relaxa, distrai. Em relação à questão da autenticidade, isto é, como é que eu sou autêntico? Eu até dobrei aqui de propósito. Eu faço algo que eu já relatei em livro. Todo final de ano, do dia 30 para o dia 31 de dezembro, que de 31 para 30, primeiro, nem sempre a gente está sóbrio, né? Mas de 30 para 31, todos os anos, eu pego uma folha de papel sulfite e dobro ao meio, como eu acabei de fazer com essa, e faço duas colunas. Numa das colunas do lado de cá, eu escrevo no alto, apesar de. E na outra coluna eu escrevo por causa de. E aí eu começo a pensar algumas coisas da minha vida. Exemplo, eu continuo sendo professor, apesar do salário, apesar da dificuldade, apesar do ministério, apesar... Isso é uma coisa. Então, isso é apesar. Aí eu vou lá, eu continuo sendo professor por causa da tarefa, por causa da minha convicção política, por causa do meu modo de afeto. Outra coisa, eu continuo casado com Cláudia, apesar das discussões, apesar da dificuldade, apesar de eventual travamento. Na outra coluna, eu continuo casado com Cláudia porque eu a amo, porque ela é uma ótima parceira de vida, porque ela é uma pessoa muito inteligente. Agora, por que eu estou te contando isso? Porque quando a coluna dos apesares fica maior em número de itens do que a dos por causa, isto é, quando os senões ultrapassam as razões, está na hora de largar. Largar a tarefa, largar a pessoa, largar o projeto, largar a convivência. A vida precisa ser dirigida pelos nossos por causa.
e não pelos nossos apesar de. Não é que os apesar de não existam, mas o que tem que nos dirigir são as razões e não os senões. Nem tudo é depressão e nem tudo não é. Eu participei de um documentário, né, no circuito chamado Depressão Não É Frescura, porque muitas vezes se entende que algumas pessoas que de fato têm depressão, que elas estão simulando, ou elas se acovardaram, ou aquilo é frescura. E não é sempre assim. Mas não é o tempo todo, em relação a todas as pessoas. Muito do que alguns identificam como depressão, especialmente, né, em pessoas com menos idade, às vezes é ausência de projeto, a incapacidade de tomar uma decisão por si mesma ou por si mesmo, a dificuldade da autonomia. E tem muitos que é depressão. Eu não faço uma conexão entre depressão e felicidade por uma razão. O contrário de depressão não é alegria. O contrário de depressão é vitalidade. Uma pessoa que está com depressão, ela não está triste. Ela está desvitalizada. O que é outra coisa. Ela não quer levantar. Ela quer morrer. Ela não quer ter projeto. Nesse sentido, não dá para dizer, bom, se eu não tiver depressão, então eu preciso ser feliz. Aliás, a frase que alguns usam para quem tem depressão, poxa, mas você tem tudo para ser feliz, né? Você é bem casada ou bem casado, né? Você tem vários filhos, você tem um bom trabalho. A pessoa diz, não é por isso que eu estou com depressão. Claro, se você imaginar, a oposição não é entre depressão e felicidade. Uma pessoa com depressão, no sentido médico, inclusive, do termo, é alguém que perdeu vitalidade. É uma questão neuroquímica também, que precisa ser lidada. Nesse sentido, mais ou menos como na escola, que também é a nossa área, dado que ambos somos docentes, a temática do distúrbio de déficit de atenção, em que muitas vezes se medicaliza e se dá medicamento porque o menino está distraído, e às vezes é porque a escola não é interessante. E às vezes ele está distraído porque ele é vagabundo. Não adianta dar para ele um medicamento que vai fazer, porque ele não, ninguém tem um medicamento para não ficar vagabundo, né? É alguém que não quer fazer, não quer estudar, porque é folgado mesmo, certo? Ora, e outras vezes não, ele tem um distúrbio de déficit de atenção. Então, essa separação ainda não é nítida. Por último, é muito preocupante isso, porque hoje eu vejo uma parte das pessoas com menos idade. Não vejo isso nos meus filhos mais, porque o mais novo, né, tem 37 anos, mas eles passaram também, né, por alguns movimentos. Em que, por exemplo, a pessoa vai sair hoje à noite, que é uma sexta-feira, vai sair numa balada. Aí ela vai num esquenta. E aí ela bebe, especialmente vodka, né, que é algo que entrou num circuito, ou agora a moda do gin. E aí ela fica num estado de euforia, e como ela quer dançar até se acabar, quer transar, quer beijar, ela começa a usar algumas coisas que dão turbinamento, né, e usa energético, usa algum tipo de fármaco. Quando dá 4 da manhã, ela está assim, ó. Na hora que vai deitar, não consegue. O que ela faz? Toma o remédio da mãe dela para dormir. E aí dá uma caída. No outro dia levanta outra vez. No outro dia cai. Acelera e freia. Nem motor aguenta. Acelera e freia. Nem motor aguenta. É necessário desenvolver um pouco mais da calma. Da calma. Nós vamos acalmar um pouco o nosso ritmo de vivência. Não é acalmar só o ritmo de trabalho, de dedicação, de vivência no dia a dia. Porque, do contrário, logo, logo nós vamos fazer uma classificação coletiva. Todo mundo vai ter algo que vai ser um distúrbio, que a gente vai dizer, é por isso que eu não sou feliz, é por isso que a vida não dá certo. Às vezes é, mas não é sempre. Será que é possível ser feliz num campo de concentração? Né? Por exemplo, o Pondé, que tem ascendência judaica, que é judeu, né? Que inclusive fez seu pós-doutorado e algumas coisas em Israel, né? E portanto tem experiência também de convivência. E eu, que sou italiano, né? E que vivi no Brasil pós-guerra, pós-segunda guerra, sem que houvesse uma marca tão negativa quanto que aconteceu em relação ao judaísmo. Se a gente pega coisas que são muito fortes, como, por exemplo, um filme antigo,
quem tem mais idade aqui talvez tenha assistido, que é A Vida é Bela, que vai falar do pai que tenta impedir que o menino sofra, né, inutilmente, numa situação de aprisionamento. Será que nessas prisões que a gente vê no Brasil, nos hospitais cheios de desvalidos, nas pessoas que estão na absoluta miséria, é possível ser feliz? É possível ser feliz tanto quanto em qualquer outro lugar. Só que não se será de modo contínuo, direto, persistente. Há momentos em que ela vem. Você pode ter alguém, como é uma frase antiga, em que se diria, olha só, hein, essa pessoa tão rica, né, mas a única coisa que ela tem é dinheiro. Que pena, né? Nesse sentido, a perspectiva de algo. Eu sou comentarista da Rádio CBN e hoje de manhã, né, eu estava organizando um material também para a próxima semana e eu peguei uma frase, Poder, que eu não conhecia, do Stanislav Zizek, que é um cara, né, da Europa Oriental, que diz o seguinte: já notou que a tampa de um caixão, ela só é enfeitada para o lado de fora? Isto é, o usuário não tem nada para enfeitar. A tampa de um caixão de defunto só tem enfeite pelo lado de fora. Não precisa do lado de dentro. O que eu quero dizer com isso? A possibilidade de contemplar, de fruir, só cessa com a morte. Então, mesmo em meio, né, àquilo que é o horror, a felicidade não se ausenta de um modo exclusivo, direto, perene. Eu não quero fingir que sempre é possível ser feliz, mas é sempre possível não ser infeliz o tempo todo por todas as coisas. É claro que é diferente, né, a condição de vida que alguém como eu tenha em relação a algumas outras condições, mas isso não significa que eu sou mais feliz. Aliás, no Rio de Janeiro, uma das coisas que a classe média e a burguesia tem como imaginário, você da Rocinha sabe disso, é da festa na laje. De que todo mundo é feliz na laje. Então, se você tiver a feijoada do sabadão na laje, vai ser bom demais. Então, a madame que quer sair na escola de samba, desde que ela possa participar também, né, daquele grupo que faz na laje. Né? Rico tem vernissage, pobre tem batelage. Né? Vai batelage junto, vai arrumar as coisas e tal. Eu acho que há uma certa romantização, né, nessa condição. Não é o lugar que marca. Ele pode favorecer, né, uma vida que seja menos horrorosa, mas ele não cria felicidade. Ciência e felicidade não conseguem uma ponte, porque ciência lida com natureza. E a felicidade é antinatural, né? Ela está fora do circuito da natureza. O que a ciência consegue é produzir euforia. Ela consegue produzir uma alegria exagerada, como o álcool faz, ou alguns fármacos, ou drogas ilegais. Mas a ciência, ela não tem nenhuma intimidade com esse tipo de sentimento, porque ele está ligado a coisas que, no meu entender, ultrapassam, né, o território do que é o mundo da materialidade. A poesia marginal, ela é muito assemelhada à filosofia. A filosofia sempre foi colocada como marginal. Filósofos somos popes nos últimos 5 anos. Até algum tempo a gente estaria preso. E talvez estejamos de novo. Certo? Por isso é algo que não é estranho. A ideia daquilo que produz sentido para a vida. A filosofia é uma resistência e a poesia, né, que também é colocada às vezes como marginal, leva a essa mesma possibilidade, a essa mesma condição. Você levantava, onde está? Sumiu? Estava fazendo a pergunta. Ah, sim. Você levantava esse entretempo. Se alguém me pergunta, Cortella, você é feliz? Eu digo, às vezes. Você é infeliz? Às vezes. Eu não sou feliz o tempo todo e nem infeliz o tempo todo. Aliás, como eu disse antes, ser feliz o tempo todo é uma forma de idiotia. E ser infeliz o tempo todo é uma forma de covardia. Tem, nesse sentido, às vezes, né? Nem tanto e nem sem. E nesse sentido, a felicidade, no meu entender, ela é muito mais
marca de uma vida, que é montanha-russa, do que de carrossel.